Nós do Vale Shop temos o privilégio de ter uma obra fácil aqui em São José dos Campos. Gente, é uma loja especializada em acabamento que vem lá da capital paulista e nós temos aqui a nossa região com as melhores ofertas de todos os tempos. Conta pra gente, Alê. É isso aí, Cris. Nesse mês, nosso parceiro Tramontina está com uma promoção super especial. Na compra de qualquer coifa da linha Split, você leva de presente um cooktop por indução portátil. Gente, é chique demais, né? E você não pode ficar fora dessa promoção e também conhecer o espaço físico da loja. Fica onde? Fica aqui na Avenida São João, número 85. E o telefone, Alê? O telefone tá aqui na tela. Então você tem que entrar em contato, fazer o seu orçamento, que eu tenho certeza que você vai se surpreender com a obra fácil. Venha conferir.